Este programa é livre para todos os públicos. Temos que seguir, companheiro, medo no hay. Por el camino cierto, unidos para crecer y andar. Vamos a repartir, compañero, el campo y el mar. Morena, quiero tener. 11 horas 3 minutos, muito bom dia a todas e todos. Paralelo 30 no ar, nesta terça-feira, 6 de junho de 2017. Neste momento, temperatura 15,6 graus e a sensação térmica um pouquinho abaixo dos 13, é o que diz a praticagem da Barra do Rio Grande. Neste momento, umidade relativa do ar em Rio Grande 81%, e é junho e o nosso inverno aí bastante úmido aqui em Rio Grande. Bem, o nosso tema de hoje, já anunciado aí nas redes sociais, no nosso perfil, página do Paralelo, é o Direitos Humanos no Ar, com pautas, temas quinzenais aqui no Paralelo 30, em parceria com o Centro de Referência em Direitos Humanos da FURG. E neste mês, o tema selecionado pela equipe do Centro de Referência é a influência das novas mídias, sejam elas redes sociais, séries, entre tantas outras que vêm aparecendo, é a influência dessas novas mídias e relacionado, obviamente, aos direitos humanos. E a gente vai conversar aqui, aguardando ver se o André Colgo chega, mas já estão aqui conosco a Bruna Borniati e a Ianca Santos. Um bom dia inicial, gurias, por favor. Bom dia, galera. Bom dia a todos. Muito bem-vindas. Muito obrigada. Pauta extremamente importante, né, para que seja discutida e cada vez mais discutida, porque, sim, as novas mídias vão avançando, ganhando espaço. E a gente tem várias, enfim, vários pontos dessa pauta para abordar hoje aqui, né, para problematizar um pouquinho. Antes disso, peço licença para as gurias para que a gente faça alguns chamamentos, tá? Ainda falta um tempo, mas para o pessoal ir se organizando para participar do Viva Cultura FURG, organizado pela DAC, Diretoria de Arte e Cultura, e Incubadora Cultura Viva. Acontece nos dias 27 e 28 de junho, o primeiro encontro de integração Incubadora Cultura Viva e ainda Jornada Música e Memória. Olha que legal. Então, Viva Cultura FURG acontece 27 e 28 de junho. E quem quiser participar, conhecer um pouquinho mais, tem evento no Facebook, mas as inscrições acontecem através do SINSC FURG, tá? Então, trazendo um chamamento rapidinho, o Viva Cultura FURG é um programa de ações em arte e cultura promovido pela DAC, Diretoria de Arte e Cultura, da PROESC, Pró-Reitoria de Extensão e Cultura da FURG. Espetáculos, oficinas, exposições, intervenções, seminários e encontros sobre arte e cultura são algumas das atividades que compõem a programação, que é toda gratuita. Então, o primeiro encontro de integração da Incubadora Cultura Viva e Jornada Música e Memória, promovido pela Incubadora Cultura Viva, pretende integrar estudantes, produtores culturais, artistas, professores, músicos, instituições públicas, agentes culturais comunitários e ainda ativistas culturais sob a temática da cultura viva na cidade do Rio Grande, através de ações de formação, palestras, mesas de discussão, rodas de conversa, vivências, apresentação de trabalhos e espetáculos. Que lindeza. Então, no início do mês, a gente já vai fazendo chamamento e seguiremos fazendo este chamamento. E para a semana que vem, vamos ver se a gente consegue marcar com o pessoal ali da DAC e da Incubadora para vir falar sobre essa proposta, né, sobre esse primeiro encontro. E certamente o Paralelo estará por lá. Temos mais atividade cultural que vai acontecer ainda em junho, que é o Goiaba de Casa na Fena Doce, que acontece dia 15 de junho, tá? Já antecipadamente divulgando, fazendo chamamento,
15 de junho, uma quinta-feira, às 5h30, 17h30 da tarde, na Fena Doce, em Pelotas, que já está acontecendo. E Goiaba de Casa é daqui, de Rio Grande, estará lá, a banda Rio Grandina Goiaba de Casa, partilhando aí a sonoridade do Brasil latino-americano, com composições musicais próprias e também releituras na Fena Doce, dia 15 de junho, às 5h30 da tarde. Deixa eu ver o que mais eu preciso chamar neste momento. Essa aqui a gente tem para a nossa pauta. Rapidinho aqui. Não sei se a Érica precisa chamar alguma coisa. Não? Ah, eu vou fazer aquele chamamento que tu mandou ontem, Érica, da palestra. 15 anos do GESE, palestra com Letícia Lanz. Identidade e expressão de gênero. Problemas de soluções na sociedade contemporânea é o tema, tá? Tem ainda o lançamento do livro A Cor da Roupa, Introdução aos Estudos Transgêneros. Então, a palestra com a Letícia Lanz, em comemoração aos 15 anos do GESE, acontece dia 14 de junho, tá? Organizado pelo GESE, Grupo de Pesquisa Sexualidade e Escola, e acontece, então, no dia 14, quarta-feira, 5h30 da tarde, no auditório do Hospital Universitário, ali na ala acadêmica do HU, FURG, tá bem? E pelo que estamos aí acordando, combinando, Letícia e Paula, também do GESE, estarão aqui conosco no Paralelo na quarta-feira, 14 de junho. Acho que de chamamentos está bem, 11 horas 9 minutos. Penso que posso só trazer uma notícia, tá? Que estava comentando com as meninas antes aqui, né? Notícia publicada ontem em vários portais. E trago aqui do portal Estadão. A manchete, né, da matéria é: jovem preso por se fingir de médico é encontrado morto em Santa Catarina. Tá? Então, trazendo um pouquinho da história. Josias de Farias Júnior, de 19 anos, preso na terça-feira, dia 30, por se fingir de médico, foi encontrado morto na manhã dessa segunda em sua casa no bairro Conde Vila Verde, em Balneário Camboriú, lá no litoral catarinense. O rapaz foi achado já sem vida pela polícia em sua cama. A principal hipótese da investigação é a de suicídio. Conforme a polícia militar, dentro de uma mochila na casa do jovem havia duas caixas parcialmente vazias de remédios tarja preta. O local foi isolado pela PM, que acionou a Polícia Civil e o Instituto Geral de Perícias. Os policiais acreditam que a repercussão da prisão pode ter motivado a morte. Trazendo ainda um pouco mais do histórico, né? Na terça-feira, dia 30, Josias foi preso em flagrante após se passar por médico no Hospital Unimed Litoral, em Balneário Camboriú. Ele estava com um crachá, mas gerou desconfiança nos seguranças do local por ser muito jovem. Na ocasião, o garoto furtou prontuários, carimbos médicos, um jaleco e um estetoscópio, além de ter tentado atender os pacientes. Um dia após ser preso, obteve a liberdade provisória na justiça. Em um vídeo publicado no YouTube, lá em abril de 2006, ele diz que se formou em medicina assistindo às 12 temporadas da sua série favorita, a norte-americana Grey's Anatomy. Além do último incidente, ele também tinha outras 10 passagens pela polícia por fraude, furto e estelionato, tá? Mas, para além do fato e das fraudes, dele ter se passado, porque sim, há gravidade nessa questão, né? Mas vários portais trazem a questão da repercussão, né? Tanto da prisão e da exposição desse rapaz de 19 anos de idade na internet, nas redes sociais, o quanto foi ridicularizado, o quanto foi exposto, os discursos de ódio e por aí vai, né? Então, em várias postagens tem ali o questionamento, o quanto cada um ou cada uma de nós é responsável pelo provável suicídio desse rapaz. Fica a pergunta, que tem muito a ver com o tema de hoje, né, gurias? Faço o convite para vocês, acho que a gente pode ouvir a primeira música pensando um pouquinho nisso, e aí depois as gurias retornam do início. Não sei se vão começar por aí, mas elas se organizaram para trazer o tema de hoje. Pode ser? Vamos ouvir uma musiquinha? Pode ser. Então, vamos lá. O que a gente vai ouvir primeiro hoje, Érica? Primeiro... Dá de me ouvir? Dá de te ouvir, muito bem.
Primeiro a gente pode ouvir Além do Que Se Vê, adoro, com Los Hermanos. Ah, então vamos, Los Hermanos pro Madruga, né? Pra ele conhecer um pouquinho mais de Los Hermanos. E homenagem ao Rafinha também. Não, gente, eu não entendo como é que alguém pode não gostar de Los Hermanos. Vamos possível. Ouvir esse som aí, vale a pena. Vale muito a pena, vamos lá então. Olha só o que eu te escrevi. É preciso força pra sonhar e perceber que a estrada vai além do que se vê. Preciso força pra sonhar e perceber que a estrada vai além do que se vê. Sei
que eu só vou chegar no último vagão. É bom te ver sorrir. 11 horas, 18 minutos, retornando. Ouvimos Los Hermanos enquanto trocávamos uma ideia, pegávamos o café. Retornamos aqui com o Direitos Humanos no Ar, dessa terça-feira, em edições quinzenais, como já falado antes. E a nossa pauta de hoje é as novas mídias, entre elas séries, redes sociais, entre tantas outras novas mídias, e os direitos humanos. Tá? E combinamos aqui, antes das gurias e do guri, André Colgo chegou. Cheguei. Muito bem-vindo, bom dia. Bom dia. E antes, enfim, deles começarem o tema, pela organização que fizeram, a gente combinou de eu trazer mais uma notícia que, enfim, está repercutindo bastante nas redes, né? Está em vários portais também. Eu trouxe aqui do portal O Povo: estudantes fazem festa com o tema Se Nada Der Certo, e caso gera polêmica na internet, obviamente, né? Aí, enfim, tem vários, vou trazer só uns trechinhos, tá? Alunos de uma escola metropolitana de Porto Alegre fizeram uma festa em comemoração da conclusão do terceiro ano do ensino médio, com o tema Se Nada Der Certo, e gerou revolta nos internautas que, segundo eles, o tema teria humilhado as pessoas que sobrevivem dignamente destas profissões. Os estudantes se fantasiaram de profissões que julgaram ser alternativas, eu estou trazendo as aspas, tá? Então, profissões que julgaram ser as alternativas, se caso nada desse certo em suas vidas profissionais após a conclusão do ensino médio. Entre eles, tinham cozinheiro, faxineiro, gari, revendedor de produtos de beleza, mecânico e atendente de supermercado. Outros se vestiram ainda de ambulante, entregador de jornal, atendente do McDonald's e até de churrasqueiro. E até de Lula. E até de não vi Lula. Tinha uma pessoa com a camiseta do PT. Se nada der certo. Pois então. As fotos da festa, obviamente, foram divulgadas no site oficial do Colégio Marista, que, né, Marista Champagnat, que não deve ter visto problema nenhum na realização da festa. Então, na manhã dessa segunda-feira, após algumas repercussões negativas, foram excluídas as fotos do portal e substituídas por uma nota de esclarecimento sobre o recreio temático. De acordo com a nota, a festa aconteceu em 2015. Nessa segunda-feira, entre aspas, né, um trechinho. Nesta segunda-feira, 5/6 de 2017, substituímos as fotos que havia neste espaço pela nota abaixo. Essa atitude tem como premissa preservar a imagem de nossos ex-alunos, tendo em vista a repercussão de um fato ocorrido em 2015, disse a nota. Bem, né, o problema só seria o erro do ano e não o ocorrido dentro da escola. Em entrevista ao jornal, ao O Povo Online, onde estou lendo a matéria, John Wayne, professor de História da Rede Municipal de Fortaleza, lá afirma que a educação acaba se refletindo na sociedade, obviamente. A escola reflete a sociedade em que está inserida e acaba sendo um ambiente que reproduz para essa sociedade. O que aconteceu nessa escola foi característica da sociedade, que vê o pobre como se ele estivesse nessa situação por vontade, para depois dizer que a culpa sempre é do pobre. A nossa geração tem muito da característica escravista, de sempre tratar o outro como um objeto. Infelizmente, a educação tem isso. Ela reproduz na sociedade, disse ainda o professor. Enfim, tem várias outras coisas, fotos, trechos da matéria, da reportagem. Penso que não precisamos trazer muito mais do que já foi dito. Passo, por favor, para as meninas iniciarem. Não sei quem é que vai começar. Sim, eu inicio. Então, por favor. Vamos lá. A gente decidiu trazer esse tema, né, de mídias e direitos humanos para ter um momento mais zen, vamos dizer assim, entre os temas que a gente havia escolhendo. Eram temas fortes, direito da mulher, né, justiça social e ética. A gente trouxe alguma coisa que nós, os bolsistas e estagiários do centro, temos mais conhecimento, vamos dizer assim. Somos uma equipe de oito bolsistas, que assistem muita série,
E gostam muito de cultura pop. E a gente acaba discutindo isso enquanto a gente está, né, fazendo nossa permanência no centro de referência. Uhum. E a gente discute essa relação das séries, das mídias e os direitos humanos. E essas discussões, elas duram bastante tempo e têm bastante fundamento. E a gente decidiu trazer para a rádio também. Ótimo, gurias. Ótimo, perfeito. E é um tema de bastante relevância e importância. E acho que a gente pode começar até a entrar no assunto, como a Deca falou sobre esse acontecimento que teve nessas escolas, né, no ano passado. Eu nem sabia que foi ano passado. Pois eu também não. Ano retrasado, pelo que diz a escola. 2015? É. Mas independente do ano. Independente, né? Esses alunos estão na faculdade agora, né? Deu se, certo. Se tiver dado certo, se eles estão certo, isso, né? Se deu certo, eles estão na faculdade, né? É. Podem ser até nossos colegas, não sabemos, né? Enfim. E como a educação reflete muita coisa e a mídia reflete muita coisa, né, também. Uhum. E a gente viu, que a gente discutiu, que nos últimos anos teve uma virada cultural, vamos dizer assim, de como são tratadas as populações nas mídias, principalmente séries e filmes, né? Que a Netflix, que é o que eu mais tenho contato, eu vi uma diferença muito grande, principalmente como a população LGBT é tratada, como era tratada e como é tratada agora, né? Como a mulher é tratada agora, principalmente, né? E só um comentário sobre isso, e fico pensando que, por óbvio, né, Netflix não é algo super novo, mas foi bem como tu disse, essa questão da virada cultural. Qual é o público que está acessando mais? Uhum. Né? E aí, obviamente, a gente sabe que não é pela conscientização apenas daquela mercadoria, porque, sim, é um bem de consumo, né? É para manter a fidelidade de quem está consumindo. Sim. Então, bem, se são mais mulheres ou a comunidade LGBT está se inserindo e está buscando conteúdo, então a gente vai produzir ou trazer mais conteúdos para manter esse público fiel, né? Para conquistar Sim. mais pessoas. A gente não pode ser ingênuo, né, de achar que estão com consciência social, que era exatamente esse ponto que a gente queria trazer. Ótimo. Não é porque que eles estão com uma consciência, né, renovada, direitos humanos, que a gente vai trazer essas novas temáticas para as nossas séries, né? É uma população que vem se impondo nos últimos, na última década. Uhum. E eles viram um potencial de consumo dessa população e começaram a produzir. E deu certo, como a gente pode ver, né? Deu muito certo. Bastante. É uma faca de dois gumes, né? É uma coisa boa e é uma crítica que a gente tem que fazer também sobre isso. Com certeza. E sobre essa questão do consumo, lembrei de algo que a gente trouxe, não sei se o André estava junto, mas acho que foi em um dos Diversidades de Minorias, onde a gente produz junto com a Associação LGBT, que, se eu não me engano, uma das meninas trouxe que a população LGBT, e aí acho que naquele caso a gente estava falando das meninas trans, que é uma das populações que mais consome, né? Então, também tem a ver com isso, né? Sim. Bem, né, tá buscando consumidores, né? Tu tá buscando fidelizar para que haja mais consumo e que tu lucre mais, obviamente. Sim. Bom, então, tu vai, de alguma forma, tu vai ter que agradar aquele público que consome. Sim. Né? Então, acho que tem também um pouco disso, né? A grande discussão que tem é essa a gente, esse ver, esse... notou que dentro desses grupos que são lidos até hoje como minoria política, eles são grupos que são consumidores são consumidores muito com uma forte tendência, né? Sim, tipo, sim. E aí, com relação à pauta trans, no caso, principalmente eu acho que foi a discussão da questão dos cosméticos, acho da indústria. Acho que pode ter sido, sim. Porque é uma indústria que vem trazendo diversos comerciais que estão trabalhando as pautas de diversidade. Acho que foi no momento que a gente trouxe a nossa Miss T. A Natasha? Acho que foi no momento em que ela veio, que ela colocou um pouco disso também, se eu não me engano. Sim, foi. Sim. Engano, porque realmente é um grande grupo que consome muito
E que e realmente essa indústria vem trazendo. Uhum. Vem, porque se tu analisar os comerciais agora, eles vêm trazendo essas novas identidades. Né? Novas identidades, entre aspas. São identidades que já existem, mas agora estão sendo. A publicização vista. De novas, né? A novidade na publicização, porque é isso, sempre existiram. E a gente vê muito esse, né, dentro dessa virada cultural, que é a questão do empoderamento. Sim. Né? Sim. É, a diferença, penso que é no público que consome, no momento em que eu digo, não, eu não vou me adaptar e assistir essa série. É, enfim, com conteúdo né, racista, homofóbico, machista. Eu quero algo que me identifique, que me... Claro. E aí, então, a Netflix, ou seja, qual a mídia for, precisa se adaptar a esse empoderamento, né, essa busca do que me identifica. Acho que é por aí a mudança, claro. Né? É que eu acho que o tom que transformou essa discussão é porque, assim, ó, primeiro... Tu identifica aquele grupo consumidor. Uhum. Né? Então, tu queres apresentar ele. Tu precisa fazer com que ele se identifique. Então, tu produz séries, tu produz programas com aquelas identidades, né? Seja a população LGBT, seja a população negra, seja a população de mulheres, né? Só que aí é que tá. Tem um movimento muito forte. Hoje, o movimento é muito forte, muito empoderado. Então, assim, ó, eu posso não... ter a linha de discussão. Eu não posso não ter o aprofundamento na discussão. Sim. Mas aí, se eu apresento, se o programa apresenta uma identidade e apresenta de forma estereotipada, tentando ridicularizar, vem um movimento muito forte para bater de frente. As pessoas acompanham esse movimento, porque aí vem que realmente não é aquela identidade que está sendo representada ou não está sendo representada de forma correta. Uhum. E aí, automaticamente, a mídia tem que se reciclar e tem que produzir de uma forma coerente. É exatamente isso. Inclusive, os movimentos eles estão ocupando muito as redes sociais. Sim. Então, quando traz alguma coisa na televisão, assim, preconceituosa, logo já aparece no Twitter, nas redes sociais, todo o viés, acho que, positivo das redes sociais de crítica e conscientização, que eu acho que... E é tudo muito rápido, é, né? É tudo muito rápido. É, e aí estava lembrando, trazendo todas essas coisas que a gente está falando, que foram colocadas agora, que o Rafa nos mandou, acho que foi ontem, não esqueçam de trazer e de pontuar a questão do cancelamento da série na Netflix, Sense8. Uhum. Né? Que, enfim, até o momento era a série que mais abordava a questão da diversidade. Né? Uhum. Inclusive, tem, até onde a série foi, né? Uma mulher trans e tantas outras questões ali colocadas. E, enfim, tem... em alguns portais, eu estou aqui com o Portal Galileu, abri o Portal Omelete, o Pública, enfim, tem tantos portais que vão pontuando isso, assim, a Netflix não diz exatamente o porquê, né? Aqui desacreditamos que, enfim, falam, né, das séries de TV e filmes que passam mensagens de amor, diversidade e respeito são necessários, obviamente, isso é sobre um abaixo-assinado, então, um abaixo-assinado que foi feito por fãs da série, pedindo que a Netflix não cancelasse. Né? E aí fica, é porque uma das atrizes da personagem principal ali teria adoecido, ou não foi bem por isso. Enfim, aí fica a dúvida, né, do porquê de fato isso aconteceu, se é algo meio conspiratório, achar que é, sim, o ataque à questão da exposição da discussão, né? Da diversidade, do respeito, se não é, enfim. Né? Então, fica essa questão, mas é muito triste, sim, porque é uma baita série. Né? Mas, pelo que eu li, eles dão muitas justificativas e nenhuma tem fundamento. Até porque tu falou da moça que adoeceu, eles já tinham substituído um outro ator que desistiu e eles se substituíram tranquilamente. Então, com certeza não é por isso. Na série Glee, um dos atores principais faleceu e eles ainda seguiram duas temporadas. Exatamente. Claro que sim, claro que sim. Não, aqui ainda diz, ó, a Sense8, criada pelas irmãs Lily e Lana Wachowski, não sei se é assim que pronuncia, responsáveis pela trilogia Matrix.
A série Sense8 tinha fãs no mundo inteiro e eles não se calaram perante o cancelamento. Logo após o anúncio do serviço de streaming, aí vieram hashtags como hashtag Renew Sense8, né, renovem a Sense8, entre várias outras. Né, começaram a ser utilizadas as hashtags no Twitter, feito aí abaixo-assinado, feitos vários outros protestos e até o momento não se tem notícia da repercussão, no sentido de voltar atrás, né, por parte da Netflix. Eu posso falar um pouco sobre o que eu falo sobre séries em outro blog que eu faço parte. Uhum. E a gente teve essa discussão entre nós sobre por que o Sense8 foi cancelado. Realmente uma série boa, embora fala um pouco mais técnico, né? Uhum. Embora tenha se perdido um pouco na segunda temporada, né? Seu viés principal. A Netflix, ela trabalha com nichos, vamos dizer assim, né? Nichos de consumidores. E Sense8, ela tem um nicho de população que consome, mas não consome tanto. Uhum. Não consome tanto quanto House of Cards. Ah, sim. Não consome tanto quanto os documentários que ela produz. Uhum. Então, esse foi um dos argumentos que a Netflix usou, né? Que foi o... É uma série cara, né? Porque é feita em vários lugares do mundo, como Marco Polo, que era uma das minhas preferidas. Ai, minha também. Marco Polo e Sense8 são séries muito caras, com atores caros e produtores caros. E é um nicho que não consome tanto, que é o nicho histórico, que é o que eu me encaixo, e o nicho, né, da diversidade. Uhum. E esse foi uma das desculpas da Netflix. Mas eu acho que é uma das desculpas mais sinceras. Sim. É porque sim, é eles caro, querem lucro. Porque sim. É caro e porque não tem... E a população que consome, não querendo ser preconceituosa, mas é normalmente pessoal que usa a Netflix do primo. É a população essencialmente brasileira. É povo. É o povão. É povo. É o povão. Eu, gente, alô? É o povo que pega a senha emprestada que consome. Não pego senha emprestada, não, porque eu tenho um perfil lá que meu irmão me deu. Tu dá licença. Mas essa foi a desculpa mais plausível que eu encontrei. Porque os produtores, elas têm vários problemas pessoais também. Uhum, que teve o problema do substituto do Caféus também, né? Foi por causa de atritos. Elas têm suas particularidades, vamos dizer assim, em produção de cinema. E se elas chutaram o balde, elas chutam de vez. E eu acho muito difícil o Sense8 voltar. Pois é, eu vi uma enquete que a Netflix cancelou umas 4 séries ou 5, e aí a Netflix mesmo lançou uma enquete no Twitter perguntando se você tivesse a oportunidade, qual você salvaria. E Sense8 estava com 84% dos votos. Oh. Quem sabe, quem né? Quem sabe, né? Olha aqui, são 11h35, já passa muito rápido o tempo. E acho que não dá mais para intervalo, mas dá para música. Né? Vamos ouvir uma musiquinha para dar uma pausa aqui. Podemos escutar, eu deixo. Tu deixa? Então tá bom. Eu permito. O que a gente vai ouvir, então? A gente pode escutar Tanto, do Skank. Vamos lá. Faz tempo que não escuto. Músicas muito amorzinhos mesmo. É, Erika, hoje tá cheio de amorzinho. Vamos lá. A Lua não tá em Câncer, só joguei. Só joguei. Ah, não, mas eu sou pisciana. Ai, é verdade. Ela é pisciana. Juram que eu não devia mais querer você. Os sinos e os clarins rachados, zombando tão desafinados. Querem, eu sei, mas é pecado eu te perder. Então, é tanto. Se ao menos você soubesse, te quero tanto. Políticos embriagados, dançando em guetos arruinados, e os profetas desacordados a te ouvir. Eu
sei que eles vêm tomar meu drink e meu corpo a trincar e me pedir pra te deixar partir. É tanto, se ao menos você soubesse, te quero tanto. Todos meus pais querem me dar amor que há tempos não está lá. Suas filhas vão me deixar. Por isso não o quê? Eu voltei pra minha sina, eu contei pra uma menina. Meu medo só termina é estando ali. Ela é suave assim, sabe quase tudo de mim. Ela sabe onde eu queria estar, enfim. É tanto, se ao menos você soubesse, te quero tanto. Mas o Dante vai de paletó chinês, falou comigo mais de uma vez. Não, eu sei, não fui muito cortês com ele, não. Isso porque ele mentiu, porque te ganhou e partiu, porque o tempo consentiu. Ou se não, por quê? Ou se não, por quê? É tanto, se ao menos você soubesse, te quero tanto. É tanto, ei, ei, se ao menos você soubesse, adeverão, adeverão. Já estamos no ar. A gente estava falando de séries e como a gente fica aflito de não conseguir ver tudo. E a Erika fez uma pergunta, né? Como conseguimos conciliar tudo isso, né? A gente consegue, né? A justa daqui, a justa dali. A vida pessoal não tem. Vida pessoal. Pra que dormir? Pra que dormir? É militância, é faculdade, é trabalho, é série. Não, mas eu realmente admiro, assim, quem consegue conciliar. Eu realmente admiro. Consegue. Eu já tive situações do tipo assim, ó, eu gostei da série, eu virei a noite assistindo. É meio insano, assim, tu olha, gente, são 4 horas da madrugada. Mas eu ainda tenho que terminar a temporada. Tu lembra aquela musiquinha que eu mandei pra ti, pro Rafa, um tempo atrás, que era uma paródia de Despacito? Uhum. É, mais ou menos aquilo ali. Ah, é bom, aquela cara do Rafa, né? Acordado até as 5 da manhã e só mais um pouquinho da série, e por aí vai a coisa. Mas, enfim, brincadeiras à parte... eu vou passar para as gurias, para o guri. Enfim, as gurias trouxeram um roteirinho de coisas que precisam ser ditas, né, gurias? A gente sempre subverte aqui, mas tem coisas que precisam ser ditas. Então, por favor, puxem os 13. Vou começar por aqui ou vai começar pelos 13? Pode começar por RuPaul's. Tá. Não, é que aí a gente... Começa por onde vocês quiserem começar. É que a gente tava falando da questão da pauta LGBT, né? E aí tá. A gente tem diversas séries que trouxeram, né, à tona a questão LGBT. E é muito interessante porque reforçou, deu uma força também pra discussão até no Brasil, né? Porque são séries americanas. Sim, sim. E aí deu a oportunidade de discussão no Brasil. Uma delas, a que a gente tava comentando, era RuPaul's, né? Uhum. Que, tipo... População LGBT é fissurada, né? Ou na temporada aí acontecendo. Vou lançar um spoiler, né? Alex saiu, gente. Tá, joguei aqui pra quem não assistiu. Aquele que cuida na hora de sair do estúdio, porque o pessoal que nos ouve não gosta muito de spoiler. Ai, eu lanço. Olha, eu lanço mesmo. Mas, gente, foi no sábado. Adoro falar de spoiler. No sábado eu não aviso ninguém. No domingo já pode lançar os spoilers. Tá, é certo. Assim que funciona. Eu faço parte de grupo que lança, inclusive, antes. Eu fico com tanta que horror! Mas é uma série que deu uma...
oportunizou, deu oportunidade para a discussão de uma forma muito interessante, inclusive deu uma força muito grande para a questão da cultura drag. Isso foi bem legal, porque grandes nomes surgiram no Brasil, né? A gente já tem aqueles nomes clássicos, que era da Lani People, da Silvete Montilla, mas acabou surgindo aí a Pabllo Vittar, a Aretuza, a Gloria Groover. Então, tipo, deu essa visibilidade legal. E é uma série que, para quem assiste, para quem acompanha, tem uma sensibilidade muito grande com a discussão LGBT. É muito interessante. Traz a pauta trans também, porque a gente já tem nessa temporada mesmo, que ela já está na 9ª temporada, e tem uma mulher trans, né, participando, e é bem legal a discussão que se dá. E surge na fala, assim, muita... Na conversa, porque ela é uma competição, né, de drags. Então, tem um momento da montagem que elas estão conversando. Então, já tiveram discussões sobre a questão daquele atentado que aconteceu nos Estados Unidos. Eu não estou lembrando quando foi. É um atentado que teve numa boate. E aí elas falaram de pessoas que estariam fazendo... que alguma delas estavam... Se apresentando. Em Orlando? Em Orlando, exatamente. Uma delas não estava se apresentando, mas uma amiga dela estava se apresentando. Ela iria se apresentar. Ela iria se apresentar. Muito legal, assim, a discussão pela fala. Assim, tem outra que falou que uma das que retornou, ela descobriu que teve câncer bem enquanto ela estava na competição. Bah. Acho que na 8ª temporada, se não me engano. Isso. E ela retorna nessa temporada. Ah, e teve a discussão bem legal também. Teve outra que é de uma das participantes que falou sobre a questão da anorexia. Então, assim, tem diversas discussões que estão dentro da comunidade LGBT. Sim, a comunidade. Sim. E as falas são muito legais. Da própria apresentadora, né? A gente tem como frases clássicas dela, uma delas é tipo, se você não consegue amar a si mesmo, como pode amar o outro? E é muito legal, assim. E, inclusive, nessa... Vou lançar um spoiler. Esse outro? É bem importante. Inclusive, no último runway, porque elas apresentam montagens na passarela, né? E esse último runway é sobre a comunidade LGBT. E é o máximo, assim. Porque, tipo, elas têm que apresentar uma roupa que represente a bandeira LGBT. Ah, que legal! Aí uma roupa que é sobre os unicórnios. E aí depois sobre o Village People. E uma informação que saiu que foi bem interessante, porque é isso... dia 28 agora é... 28 de junho é o dia do orgulho, se eu não me engano. Eu sei que é uma data... De grande importância para o movimento LGBT, porque foi 28 de junho, não me lembro o ano agora, que teve a questão da rebelião de Stonewall. Então, eu acho que foi essa a referência também do programa. E foi interessante, porque teve uma das competidoras que no Snatch Games apresentou a Liza Minnelli, que é filha da... O nome me fugiu à cabeça, mas é a que interpretou a Dorothy. Do Mágico de Oz. Sim. E elas comentam que ela é uma figura extremamente importante para a comunidade LGBT. Inclusive, no dia que ela faleceu, ela defendia a comunidade LGBT, num período que tu podia ser preso, né? Ela, no dia que ela faleceu, foi exatamente 28 de junho, o dia da rebelião de Stonewall. E elas comentam isso na série, isso é muito interessante. Mas tem outras séries também, tipo... tem até o próprio Glee, né? Que é uma série que não já acabou, mas ainda tem na Netflix, disponível, inclusive. Netflix, sim. É uma série que também trouxe identidades e trouxe discussões, que era muito bacana, não só da comunidade LGBT, mas de outras discussões. E isso proporcionou uma discussão muito forte no Brasil. Inclusive, deu espaço para, por exemplo, para deu força para o programa Amor e Sexo. Ah, que sim. Toda hora está sendo renovado, né? Inclusive, já em vários momentos disseram que não seria renovado. E não, tipo, ele vem sendo renovado. E vem sendo, né? E só para pontuar, o programa Amor e Sexo é um que iniciou de uma forma... E se transformou muito. E isso também tem a ver com o consumo. Sim, né? Vamos repetir o que a gente falou lá no início, né? Não vamos se enganar. Tem a ver com consumo e tem a ver com empoderamento, com ocupar espaço. Sim. Né? Bom, a comunidade LGBT está ocupando espaços. Sim. E, enfim, o Amor e Sexo, cada vez que... E aí, acho que eu cheguei a comentar isso no paralelo. Foi em seguida que aconteceu o programa, acho que foi o início dessa temporada...
lá pelos primeiros programas, onde o tema do programa era mulheres trans. Né? Então, tinha ali como participantes, como entrevistadas, e toda a caracterização do programa, e onde a apresentadora falava sobre a questão de como se reportar. Né? Bom, então vamos conversar um pouco sobre isso. Como a pessoa gosta de ser chamada, você entende o que, que é a transexualidade, o que, que é... Então ela começou a colocar, e aí lembro que coloquei, né, que meu padrasto sentou e me disse, senta, vamos assistir, porque isso é interessante de conhecer. Sim. Bom, então tu tem, né, dentro da sociedade, obviamente, pessoas que, por mais que a gente diga, a Globo isso, a Globo aquilo, a Globo aquilo outro, que naquele momento, naquele espaço... já que tem o costume de assistir aquela emissora, sentam para assistir, para ouvir, para tentar compreender um pouquinho mais daquilo que não é falado. Né? Porque, de fato, ele é um programa que surge com... E ele acaba atendendo, inicialmente, por mais que ele tivesse uma outra caracterização, ele atende uma população mais... Sim. Que está afim de discutir. Até pelo horário lá, mas tá, sim, que tem isso também. E aí, essa população que está afim de discutir, boa parte delas tem um embasamento muito grande de movimento. Exato. Então, com certeza, acabou forçando uma transformação no programa, né? Força a transformação e é essa coisa, né? A gente está perdendo dinheiro. Perdendo dinheiro. Então, vamos fazer algo que dê para tentar agradar essa galera. Sim. O que eu acho interessante do Amor e Sexo é que ele entra na casa das pessoas. Então, elas são obrigadas a assistir aquilo, e aí às vezes acaba se desconstruindo. Por exemplo, meu pai, eu dava uma forçadinha pra ele ficar ali comigo assistindo televisão, e aí ele foi entendendo algumas coisas, assim, e eu via que aquilo fazia um crescimento pra ele, assim, e é muito importante, assim, que as pessoas estão sempre conectadas na televisão. Não, e é isso, porque na maioria das vezes, e o poder que as mídias têm, né? E aí, falando das novas mídias, o quanto as novas mídias estão tirando espaço também dessa mídia convencional, né? Ainda não do jeito que a gente gostaria, mas enfim. Mas, culturalmente, se tu chegasse para sentar com teu pai e conversar para falar sobre essas coisas, ou eu, né, com meu padrasto, ou enfim, qualquer outra pessoa nessa relação... chegue e fale, não, mas acontece que é assim, a comunidade LGBT funciona assim, tarará, tem tal movimento, tem isso, tem aquilo. Às vezes parece meio impactante, meio chocante, meio forte, é desconhecido, não me agrada. Se a TV, e aí geralmente essa TV aberta, que a pessoa está acostumada a ouvir, se ela traz isso, aquela pessoa para, escuta, assimila. Né? O quanto isso tem esse lado né, que a Yanka trouxe de... Bom, porque entra ali e contribui na problematização, no pensar o porquê, será que estava certo? Isso eu não entendi, agora entendo. Mas, por outro lado, o quanto domina, né? O quanto manipula a mente das pessoas. Quer dizer que se eu e tu aqui, família, eu não posso te dizer, eu não posso trocar contigo, que tu pode, né, ficar um pouco mexido, mas a TV pode te dizer. Isso é bem... bem... forte, assim. E a gente tem que tomar muito cuidado com o tom que essa mídia está dando na discussão. Exatamente. Porque a gente acha positivo a fala do Amor e Sexo, mas a gente tem que ter cuidado com a novela ali que está... Que deu um pouquinho antes. Que quando vê... O William Bach depois. Isso! Pois é. Não gosto nem de falar disso. Dói. De citar 3 vezes o nome dele, ele aparece atrás de ti. Mas é... Não, mas tu tem que ter esse cuidado, porque tu tem um programa, e é um programa que é muito bom, mas passa num horário que é... Exato. Né? É um horário que não é bom pra todo mundo, né? Não, então... não, é um horário que tirem as crianças da sala, porque vai começar. Sim. Mas a mulher sendo violentada na novela das 6, 7, sei exatamente lá, o horário pode. Então tem essas coisas. Olha aqui, 11h51, Malhação. Por aí vai. 11h51, a gente não falou dos 13 porquês e não sei se tem outras coisas que precisa falar. Ainda puxando esse gancho aí de ter o cuidado, né, com o que tu faz, o que tu assimila. O 13 razões porquê tem uma repercussão enorme, gigante em todo o mundo, não foi só no Brasil, né? E todo mundo disse, é importante falar sobre suicídio, falar sobre saúde mental. E 2 semanas depois aconteceu o caso do menino do Grey's Anatomy aqui no Brasil. Sim. E todo mundo repetiu o que as pessoas fizeram com a renda. Exatamente. Né? Então, ou é um esquecimento muito rápido, ou não foi uma assimilação muito correta, né? Mas é essa coisa dos dois pesos, duas medidas. Vamos separar
né? Bom, ah, que legal essa série, a gente precisa se rever, se analisar. Mas aí tem um outro caso, a atitude é outra, né? A forma, sim, de condução é outra. E aí teve no meio disso, que lembrei agora, né, da questão dos 13 porquês, que aí foi algo bem polêmico também, uhum, né? Algumas pessoas dizendo, ah, mas isso incentiva a, uhum, questão do suicídio. Outras pessoas dizendo, ah, mas isso romantiza o suicídio. Ah, outras dizendo, ah, ainda assim é necessário se falar sobre isso. Então, tem várias coisas que vieram aí. E veio a questão da Baleia Azul, que também tem a ver, sim, com mídias, uhum, né? WhatsApp, Facebook, etc. e tal. Que não sei até onde pode ter uma ligação direta uma coisa com a outra. Porque, pelo que vi ali, o Baleia Azul não é algo novo, não surgiu agora. Uhum. Né? Nos Estados Unidos já vinha há mais tempo, enfim. Que também tem a ver com mídia, com as novas formas de comunicação, né? E por vezes, aí trago eu aqui essa avaliação, não sei como é que vocês veem, mas, por vezes, o quanto crianças e adolescentes muito jovens têm um acesso meio que irrestrito, né, a essas novas mídias, e o quanto isso é perigoso, né? Sim. Embora a gente não consiga gerenciar tudo, nunca se conseguiu, mas está cada vez mais fácil os acessos assim, né, ao mundo de fora, o que os pais não conhecem. E acho que a questão do Baleia Azul mostrou bastante isso. Uhum. Né? Sim, em resposta ao Baleia Azul também saiu a Baleia Rosa, né, que era para te incentivar a viver e tal. Uhum. Isso foi achei bem legal, bem interessante. É. Sobre os 13 razões, eu assisti a série, né? Eu gostei bastante, porque trouxe várias faces da vida do jovem que a gente menospreza, entendeu? Uhum. A festa que tá lá, a menina, ela é estuprada, e aí ela guarda para si, e depois ela vai falar com, acho que era pedagogo, não sei, orientador, e aí ela explica todo o caso, e ele diz, ah, tem certeza que não era tua culpa, umas coisas assim. E aí o quanto tu vai se afundando, aí tu procurando teu amigo... Uma parte para conversar, só que ele também tem os problemas dele, tem os teus problemas, e às vezes ele tá naquela vida acelerada, tá naquele ritmo de pressão e te ignora, e aí, exato, quando tu vai se afundando, assim, e as pessoas vão te ajudando a te afundar. E quanto à série, logo que estreou, ela estreou em março, no final de março, e aí, quando ela estreou, ela deu tanta repercussão que os números aumentaram de denúncia das pessoas acessando via e-mail, chat, telefone. Cerca de 10% houve um aumento da faixa etária de 15 a 29 anos. Então, é bem a comunidade jovem. Sim. Uhum. É, adolescência, pré-adolescência. E outra coisa interessante que a série trouxe é o meio que as mídias, tipo, as redes sociais, expõem a pessoa, assim. Uhum. Por exemplo, tem uma cena que ela tá ali com um menino e tal, e aí ele tira uma fotografia e espalha para todo mundo do colégio. E como a gente estava conversando antes, o colégio reflete a sociedade, né? Porque ela foi totalmente excluída, ridicularizada. Exatamente. A mesma coisa aconteceu com um menino de Grey's Anatomy, né? Exatamente. Que foi ridicularizado. E aí volta lá para a primeira questão que a gente falou, do suicídio, do provável suicídio, porque ainda não se chegou à conclusão, né? Mas do provável suicídio do menino, que foi, sim, exposto nas redes também. Então, é isso, né? É dessa forma que as coisas vêm se conduzindo. E a gente tem casos, e trazendo para a questão do feminismo, né? A gente tem casos de mulheres expostas há muitos anos, desde muito antes da questão das redes sociais, e-mails, seja a forma que se fizesse a comunicação, já se tinha casos de mulheres, e jovens mulheres que também se suicidaram, ou jovens mulheres que, dentro de casa, sofreram muito com os pais por terem sido expostas. Uhum. Né? Só que, sim, essa facilidade é do smartphone, do computador, do tablet, do Wi-Fi, do 3G. As possibilidades da comunicação efêmera, né? Muito, uhum, rápida. Aconteceu agora, todo mundo já está sabendo agora. Né? Essa possibilidade é, infelizmente, por vezes, é uma arma, né? Nas mãos, enfim, de jovens ou não tão jovens. E aí, casos como esse, seja da série, né? Onde a menina vem relatando, e eu, na minha opinião, né? Do pouco que assisti ali,
Tem um pouco de romantização, tem, sim. Tem. Né? E sim, é necessário se ter cuidado, né? Porque não. Né? Se espera que as pessoas entendam que não há essa beleza toda no suicídio, né? Mas, como a Ianca trouxe dados aí, é necessário falar sobre isso. Aumentaram os números de denúncia, algumas pessoas conseguiram fazer o reolhar, a avaliação de como estavam se portando, embora em alguns outros momentos, né, como a gente falava, acabam se portando de forma diferente, mas, enfim, sim, precisa se falar sobre isso, porque acho que até então não me lembro de ter uma série ou algo que trouxesse explicitamente a questão do suicídio, né? Não, acho que não é. Então, é bom, ok, eu não concordo muito com isso, com aquilo outro, mas é necessário falar sobre, né? Mas, gente, olha aqui, ó, hoje eu me empolguei e falei muito com vocês. 11h58, tá? Eu não sei se vocês querem trazer mais alguma outra coisa ou fechar de alguma... Eu queria convidar o pessoal para participar do ciclo de cinema do Centro de Referência. É a segunda edição. A primeira edição foi sobre o direito do trabalho, que a gente fez 3 dias de cinema. O primeiro dia foi sobre Germinal. Sim. E o segundo dia foi... A carne é fraca. A carne. Não, foi o de moda. Ah, isso. Isso. E o terceiro dia foi sobre... A carne... Não é a carne é fraca, isso. Não, carne é fraca. A carne é fraca. É carne osso, isso. Carne osso. É outro. É, tem também. E o próximo... Muito legal, gente. E o próximo agora, ciclo, a segunda edição, é sobre a pauta LGBT. Aí, é dia 26, 27, 28. Aí no dia 26 a gente vai ter o filme... Madame Satã, para discutir a população LGBT periférica, né? No segundo dia a gente vai ter alguns vídeos da internet, curtas, reportagens. E no terceiro dia, porque o dia 26 vai ser o primeiro dia 26, o segundo dia 27 e o terceiro dia 28. Uhum. Dia 28 é um documentário sobre Stonewall. Que é exatamente. Vocês estão que estão, hein? Vocês estão que estão. E onde é que acontece? Ele vai acontecer lá no prédio 6, no auditório da Fadiga. Isso. Vai ser de tarde, né? Da 1h30 até umas 4h. Ai, que legal. Isso. E a gente vai tentar chamar pessoas para comentar o filme. Claro. Termina o filme e faz aquela roda. Isso, A gente tem um núcleo de memória agora que vai ter na FURG, que é organizado pelo Mãos do Sul. Aí vai estar o Márcio Caetano também. Bem, não sabe, mas a gente está convidando ele. No ar, inclusive. Gente, meio-dia, fechou meio-dia em ponto. Já estamos ouvindo pela voz Malu Magalhães com... Olha só, Moreno. Ah, olha só, Moreno, ela tá hoje, gente. Insuportavelmente amorosa. Não, isso não combinou. Lindíssima, amorosíssima. Ah, eu tô sempre, seu amorzinho. Você tá sempre amorzinha, né? Isso é do signo, é do signo. Isso é muito bom, isso é muito bom. Então tá bem, gente. Agradecendo muito, tá, a participação de vocês. Daqui a 15 dias temos mais. E podemos, o que não foi falado hoje, podemos trazer pra próxima edição também. Tá? E quem sabe até comentários que rolarem de hoje a gente traz pro próximo, né? Sim. Tá, agradecendo muito a presença de vocês. Paralelo fica por aqui, amanhã é quarta-feira e a gente espera vocês a partir das 11. Até lá. Temos que seguir, companheiro, miedo no hay. Por el camino cierto, unidos para crecer y andar. Vamos a repartir, compañero, el campo y el mar.